Olá pessoal, o meu nome é Orli e no minuto de hoje eu quero te revelar o que centenas de corações transbordam no que estamos chamando de o milagre da solidariedade. Vemos pessoas repartindo o pouco que têm, como uma senhorinha amorosa que doou meio quilo de fubá. Vemos lágrimas nos olhos de quem estava já sem esperança, sem ter o que dar de comer aos seus filhos. Através da sua generosidade, o alimento entrou em lares com panelas vazias ao meio-dia, para homens e mulheres que declaram nunca terem sequer imaginado que um dia precisariam pedir uma cesta básica e nos procuram em particular. Carecem. Há aqueles que correm atrás do barco, a pé, gritando, de bicicleta, de carro. Outros arremessam do alto dos prédios, de seus apartamentos, deixam nos portões, anônimos. Aí eu segui o barquinho de bicicleta e consegui acertar vocês ali. Uma iniciativa bicicleta missionária. Muita gente de longe encontra um jeito de ajudar. De São Paulo, Minas Gerais, São Pedro de Aldeia e das cidades vizinhas, como Niterói, Itaboraí, Maricá e do Rio de Janeiro. Querem participar. Querem repartir, são solidários, entenderam que são parte do milagre. Eu tenho 87 anos, perdi meu NPS, estou passando um aperto que só Deus sabe. E essa ajuda de vocês é muito importante para mim. Estamos vivendo tempos difíceis, de uma grande aflição, que alcança a todos. Vai passar. Serão tempos superados, com fé e muito trabalho. Mas agora está doendo. Muito e em muitos. Sofrem calados, escondidos dos nossos olhos. Sofrem também pelos medos. Medo de morrer, medo de ser infectado e faltar atendimento ou uma vaga de emergência, medo de perder o emprego ou de faltar um novo, medo de ver a empresa quebrar, os investimentos se perderem, as economias de uma vida inteira desaparecerem. Tudo isso vai passar. Permaneça firme e confiante em Deus. O Senhor tem o controle da história e tem uma missão a completar na vida de cada um de nós. Tenhamos fé e sejamos leais ao Senhor. Ele é fiel e cumpre tudo o que promete. O seu Mário, que é da Federação das Associações dos Pescadores, e a população gonçalense e até de outras regiões fizeram as doações. A gente entrega essas doações para o Movimento de Mulheres Guerreiras em Ação e elas então fazem a montagem das cestas e recebem lá os cadastros das famílias que vão receber. Uma salva de palmas para os gonçalenses que doaram, né? E uma salva de palmas para o Movimento de Mulheres Guerreiras em Ação, né? Que é o apoio da Associação Solidária do Brasil. Nós estamos aqui hoje e vamos entregar mais cestas às pessoas que fizeram o cadastro durante a semana e graças à sua ajuda a gente está podendo proporcionar isso. Diante da pandemia e da escassez quase absoluta de alimento em vários lares, pegos de surpresa, e diante de situações devastadoras, surgiram iniciativas por toda parte, como a que já falei aqui,
do meu amigo Vander Dinucci, o Vandinho. Parabéns a todos pela iniciativa. Parabéns aos que doaram e continuam doando. Parabéns, igualmente, ao Movimento de Mulheres Guerreiras em Ação, sua presidente Carmen Lessa e suas integrantes voluntárias. Foi o movimento de mulheres que criou a campanha em que o Barco da Solidariedade entrou para somar. Em quase 60 dias, já são mais de 200 famílias alcançadas e ultrapassamos 4 toneladas de alimentos arrecadados e totalmente distribuídos. E nesse momento, meu esposo confiou e comprou um motor para o nosso barco, vendendo o outro, e comprou esse outro barco, cortou o barco, tá tudo certinho do barco, só que o dinheiro não saiu. Aí o moço veio ontem buscar o motor, porque ele não pagou o motor, é muito justo também, o moço vendeu contando com o dinheiro. Meu esposo não recebeu, não pôde pagar, ele veio buscar o motor. Dá para me comer um angu, um caldinho de feijão, agora você para me se alimentar direito. A gente não tem ajuda de ninguém. A gente aqui do Boa Sul somos esquecidos, principalmente os pescadores. Se não morre de vida, morre de fome, né? Aí vocês que estão, é o único que estão ajudando a gente. Só recebe 5 meses no ano, queria saber se ele come só 5 meses. E ainda não paga. Foram atendidas especialmente famílias de pescadores, no Boa Sul, no Boa Vista, na Manchete, na Praia das Pedrinhas e no seu entorno, além de muitas famílias vulneráveis em outros bairros carentes de São Gonçalo. Olha, a gente está aqui com o seu Roberto, ele veio trazer a doação dele. Como é que é o seu trabalho, seu Roberto? Eu monto bicicletazinha e levo sempre para as crianças da comunidade do Morro do Tabajara, da comunidade da Avenida Central. Monto a bicicleta assim, que eu compro no ferro velho, aí deixo ela no ponto de bar para poder doar para as crianças que não podem comprar uma bicicletazinha. Se comprar uma bicicleta, não tem o que comer, né? Então, show de bola. O carrinho não é muito novo, o carrinho velho, puxando um barquinho, ó. Mas tá ajudando a comunidade, que tá passando fome, gente. Vamos ajudar. Não tinha nem sabonete pra tomar banho, nem pasta de dente pra escovar meu dente, ó. Pois eu tenho. E aqui, ó, feliz da vida, vou comer arrozinho e feijão. Muito obrigado. Com suporte e indicação do Sr. Mário César Goldar, da Federação dos Pescadores, dos líderes Rosenildo Ubida e Carlos, o Neném, no Boa Sul, e de Júnior, líder mobilizador na Manchete. Agradecer porque lembrar de mim, foi até lá agradecer a ele. A gente aqui temos não só 10 famílias carentes, temos 50, 60 famílias carentes. Outra pessoa, ó, tem um rapaz ali, tem pai de família, tem mãe de família ali, tem mãe de família ali precisando. Os cadastros continuam a chegar no movimento de Mulheres Guerreiras em Ação, com relatos de extremas necessidades, comoventes, de cortar o coração. E o Barco da Solidariedade continua a percorrer as ruas de São Gonçalo. O barco poderá passar em sua casa para pedir donativos de alimentos e itens de higiene pessoal. Doe o que puder. Quero também te incentivar a participar do grupo O Barco da Solidariedade no Facebook. Agradecemos também ao apoio da Associação Solidária do Brasil. Ouça agora o depoimento do Sr. Mário César Goldar, da Federação dos Pescadores, e depois a trilha sonora do Barco da Solidariedade. O Senhor a todos abençoe grandemente. Deus seja louvado. Aí, meu amigo Orli, bom dia aí o Movimento das Mulheres Guerreiras em Ação, uma cesta básica, e reportando a necessidade de que esta mulher estava passando. Orli, ela chegou aqui, antes de perguntar se eu conseguia a cesta básica, ela me mandou uma palavra doída. Ela falou para mim: olha, moço,
Antes do senhor me responder, eu vou lhe pedir, se o senhor não conseguiu minha cesta básica, me arruma uma caneca de arroz para me fazer para o almoço, eu não tenho nada em casa. Aí eu falei que a cesta básica dela estava aqui. A mulher caiu em pranto, chorou muito. E aí é que a gente vê o quanto vale o nosso trabalho, o quanto vale a doação do pessoal, né? O pessoal é preciso ver essas coisas, que é para poder saber a direção que está aí nesses alimentos, o quanto está sendo útil, que tem muita gente precisando. Isso fortalece a vontade de fazer esse trabalho e fortalece também a todas aquelas pessoas que estão doando. Olhe, que Deus abençoe a ti e o movimento das Mulheres Guerreiras em Ação, e que Deus o abençoe e que nos proteja sempre para que possamos fazer esse tipo de ação. E atenção, moradores! O barco da solidariedade está em sua rua. Estamos passando em sua casa para pedir donativos de alimentos e itens de higiene pessoal para as famílias ribeirinhas e pescadores da Praia das Pedrinhas, do Boa Vista, do Boaçu e do Gradim. Como milhões de pessoas no mundo, essas famílias carecem, mas essas estão ao alcance dos nossos olhos, ao alcance das nossas mãos, ao alcance do nosso amor e da nossa solidariedade. Doe o que puder. Estamos devidamente preparados e higienizados dentro dos protocolos exigidos, com máscara, luva e álcool gel. Você pode deixar a sua doação em seu portão e você poderá acompanhar pela internet uma iniciativa do Movimento de Mulheres Guerreiras em Ação, com o apoio da Associação Solidária do Brasil.